Comunidade Sukuhat Nulu Resing Idaiha Timor Leste se dá o acesso à energia e eletricidade. Comissário Eletricidade Timor Leste, empresa pública Latino Jerônimo Hateten. Comunidade Sira Nebe se dá o acesso à eletricidade e a território nacional Habutuk Sukuhat Nulu Resing Ida. Latino Jerônimo Hatuir. Sukuhat Nulu Resing Ne se dá o acesso à eletricidade. Tamba condição clima ladiak, pode dificulta companhia Sira halo instalação. Total hamutuk 29 projetos na Aila Kanona, ia tina ainda nelaran, Aila Kanona, ia suku Sanulu Resinvalu, hamutuk 30 na suku Sanulu Resinvalu, ia aldeia Sanulu Resinrua, nebe Aila Kanona. E ia 114 ne, ia média 50% baletano no projeto físico, média. Mas veio a Balu, projeto Balu, foi em Halo Mobilização, estamos a Sansir na Cirola, Indonésia. Não temos, a Sansir toma a Dili, aí se dá o Clacan, estamos, contrato mesmo assim, estamos fora do Rotolo, aí se dá o Clacan, estamos, companhia está em dificuldade. Halo Mobilização, estamos a estrada, estamos a Tahu. Comissário Eletricidade de Timor-Leste, empresa pública na reforça. Tarde tu ia fulano agosto tinangne. Comunidade Siraya Sukuhotu tem que acesso ona ba energia eletricidade. Domingos da Costa, Miguel da Costa ba RTL. Hai, telespectadores atu hetan informasi aktuais no faktuais ke talua inskreva. No hanengan butang notifikasan, hodi fo komentari no fa hetutan ba media seru.